Olá, bem-vindo. Começa agora o programa Está Escrito Adoração, o seu culto do fim de semana no meio dela. Um programa feito com muito carinho para você que quer aprender um pouco mais sobre a Bíblia, a Palavra de Deus. E por falar nisso, nós queremos presentear você com o curso bíblico Verdades para o Tempo do Fim. Através dele, você vai tirar algumas de suas dúvidas e com certeza aprender sobre vários temas da Bíblia. Por isso, peça já o seu guia de estudos Verdades para o Tempo do Fim. Acesse o nosso blog novotempo.com/estáescrito, preencha um rápido cadastro e vai chegar na sua casa gratuitamente. Curso bíblico Verdades para o Tempo do Fim. Nosso blog novotempo.com/estáescrito. E você, caro ouvinte da Rádio Novo Tempo, telespectador da TV Novo Tempo e nosso amigo internauta que acessa o nosso blog ou nos segue no Facebook e no Twitter, nós queremos mandar um forte abraço para cada um de vocês. Muito obrigada pela sua participação e lembrando que a sua opinião é sempre muito importante para a gente. E outras pessoas que entraram em contato conosco e nós queremos mandar um forte abraço são os professores, alunos e funcionários da Igreja Adventista do Sétimo Dia e do IEMS, Instituto Professor Manuel Soares, de Bragamen, no Paraná, que assistem ao programa Está Escrito Adoração. E aos nossos queridos irmãos também, da Igreja Adventista Brasileira e Hispana de Paris, que também nos assistem aqui no programa. Um forte abraço a todos vocês. E outras pessoas que entraram em contato conosco são o Nivaldo Maravilha Lima. Ele é da Assembleia de Deus, ele mora em Marabá, no Pará. A Rita de Cássia Barbosa Batista, ela mora em Alvorada do Norte, Goiás. O Saulo Miguel Monteiro Andreassa, ele é do Evangelho Quadrangular de Birigui, São Paulo. O Lourinaldo Antônio, ele é católico e mora em Catende, Pernambuco. E a Dayana Silva, ela é do Seixo Noie de São Paulo. Muito obrigada a todos vocês, obrigada pelo carinho e um forte abraço também. E lembrando que se você quer tirar alguma dúvida ou sugerir algum tema para o nosso programa, basta acessar o nosso blog novotempo.com/estáescrito. E também lá estão disponíveis para você todos os vídeos dos programas que já foram exibidos anteriormente. Basta você acessar e baixá-los para presentear aquele seu amigo querido, aquele seu familiar, enfim, quem você quiser. Acesse novotempo.com/estáescrito. Qual é a sua pior tentação? Você já teve alguma tentação que foi muito forte no passado e hoje não é mais? Você acha que ser tentado, sofrer uma tentação, é pecado? No programa de hoje, pastor Ivan Saraiva responde a estas perguntas para você. Por isso, fique conosco, mas antes, uma linda mensagem musical com a cantora Lisley. Quando eu era criança, mamãe me contou uma história da mulher que sofreu de um mal sem solução. Falavam que ela era imunda e dela ninguém tinha compaixão. Vivia como um intocável e na solidão. Mas quando ela acho que a vida não tem
tenho certeza que Deus está aí do seu lado, pronto para te salvar. Não importa quem você seja, nem o que tem feito. Nesse exato momento, muitas pessoas me assistem e me ouvem, e algumas delas são boas, são bons cristãos, mas outras estão longe do caminho de Deus. Será que eu estou falando para alguém, nesse momento, que vive uma situação como essa, que precisa desse Galileu, desse simples Galileu, mas que entra no teu coração, entra na tua vida, capaz de transformar a tua história? Sabe, eu acredito que Deus não precisa mais do que uma chance para transformar a sua vida, porque Ele não erra. Quando nós nos entregamos verdadeiramente ao Senhor Jesus, Ele toca o nosso coração, Ele entra na nossa existência e Ele reescreve a nossa história. Eu quero começar o programa de hoje, como sempre, mandando um abraço muito especial a todas as pessoas que estão me ouvindo em uma das rádios Novo Tempo espalhadas pelo Brasil. São 18 rádios físicas em várias capitais, em várias cidades importantes do Brasil, mas a gente sabe que o alcance da Novo Tempo na internet é absurdo. Então um grande abraço a você que acompanha o Está Escrito Adoração, e eu tenho a convicção de que juntos estamos crescendo no conhecimento da Palavra de Deus. Também quero cumprimentar a todos os meus amigos que assistem através da Sky no canal 14. Você é sempre muito bem-vindo aqui à Rede Novo Tempo de Comunicação. E é claro, os nossos amigos internautas, você é sempre muito bem-vindo aqui a esse programa, até porque você faz parte desse programa, você se envolve com esse programa, e nas redes sociais, Facebook, Twitter, no blog, você talvez ainda não esteja envolvido, mas as pessoas, elas estão cada vez mais retuitando, compartilhando, curtindo no Facebook, e assim nós estamos propagando o Evangelho, os sermões, as mensagens, as reflexões, os textos, as enquetes, tudo que ocorre no nosso blog, na internet. O mundo está conhecendo através de você, o nosso profundo agradecimento, a nossa gratidão a todos vocês da internet. Nós vamos fazer uma oração para termos a convicção e a certeza de que Deus está aceitando esse louvor, essa adoração e também o estudo de sua palavra. Não importa a sua denominação religiosa, todas as vezes que nós estudamos a palavra do Senhor, nós devemos antes orar. E é isso que nós vamos fazer, pedir a iluminação do Espírito Santo para a compreensão das Sagradas Escrituras. Se você puder, feche seus olhos, curve sua fronte e vamos juntos orar a Deus. Querido Pai, nós temos a convicção de que o Senhor é o nosso Criador, é o nosso Redentor, mas também é o nosso mantenedor. É o Senhor que nos sustenta nesse mundo confuso e triste que vivemos. É o Senhor que nos dá forças para vencermos o mal, a tentação e o pecado. Queremos aprender da Tua Palavra e extrair os conceitos claros e simples das Sagradas Escrituras para entendermos o que é uma tentação e como poder vencer em nome de Cristo Jesus. É no nome dEle que pedimos. Amém. Querido, como sempre, nós também começamos esse programa aquecendo o nosso coração e o nosso espírito com uma mensagem especial do Jonas e do Leandro, que preparam toda semana algo tão especial para que eu e você possamos refletir. Você sabe, Deus é o mesmo, hoje, ontem e eternamente. Numa das conversas de Jesus com os líderes religiosos, eles perguntaram a Jesus: quem és tu? Em João 8,58, Jesus responde: antes que Abraão existisse, eu sou. Com essa declaração, Jesus estava se identificando como Deus do Antigo Testamento e reivindicando sua divindade absoluta como Filho de Deus. Eu sou o que sou. Para ele não existe passado nem futuro. Ele vive num eterno e imutável presente. Se houvesse um momento onde sua existência começasse, o seu nome seria Eu Sou o que não era. Se fosse possível
um momento que findasse sua existência, o seu nome seria Eu Sou o que não será. Entretanto, como ele é de eternidade à eternidade, o seu nome é Eu Sou o que eu sou. Aquele que foi sempre, aquele que é sempre, aquele que será sempre. Amém? Isso não traz alegria e certeza ao seu coração? Ele é o mesmo, ontem, hoje e eternamente. Em Deus não há sombra de variação, não há mudança. Essa é a razão pela qual nós não somos consumidos. Essa é a razão do seu constante amor. Deus é o mesmo Deus que cuidou de Isaac, o mesmo Deus que cuidou de José, que cuidou de Abraão, de Daniel, de Davi, é o mesmo Deus que cuida de você e de mim. Hoje a mensagem, ela se reveste de uma importância muito grande, porque deve alcançar a maioria de nós. Hoje nós vamos falar um pouco a respeito das tentações. Sabe, talvez eu esteja falando para alguém que tem sofrido desesperadamente porque não consegue se livrar de algum pecado. Você já tentou, já jurou, já prometeu, já passou vergonha, já jurou de novo, tornou a prometer, e nem você consegue mais acreditar que é possível vencer a tentação e parar de pecar nesse pecado que tem destruído você, a sua casa, a sua família. Sabe, talvez só com essa introdução eu já tenha conseguido despertar no seu coração o desejo de assistir essa mensagem. Porque vocês sabem, aqui no Está Escrito Adoração, nós apresentamos as respostas na Palavra de Deus. Nós deixamos toda a sabedoria humana, toda a lógica de raciocínios e buscamos na Palavra de Deus, através da razão, a explicação para as coisas que estão acontecendo na nossa vida e como poder vencer o pecado. Todos nós queremos vencer o pecado que habita em nós. Davi, no Salmo 51, ele disse assim: em pecado me concebeu a minha mãe. Desde pequeninos já nascemos maus, egoístas, avarentos, gananciosos, querendo todas as coisas para a gente, acreditando que o mundo gira ao nosso redor. Sabem, eu tenho convicção de que muitos dos que me ouvem ou daqueles que me assistem estão passando pelo problema do pecado acariciado. O que é isso? São pecados que nós gostamos e odiamos ao mesmo tempo. É uma relação tão confusa, porque a gente sabe que não deve pecar. A gente sabe que o pecado, ele nos destrói. Todas as vezes que pecamos, nos sentimos culpados, sofremos, nos magoamos, magoamos outras pessoas. Mas quando a gente vê, a gente está pecando. Aliás, o pecado, ele tem essa característica. Ele parece que consegue bloquear a nossa consciência. A gente não quer pecar. Quando vê, a gente está pecando. E a gente não acredita que está fazendo de novo, mas está fazendo. Parece que está arraigado na nossa alma, mas é exatamente isso. O pecado vive em você e vive em mim. E somos tentados constantemente. Eu não sei se você já parou para pensar e para refletir sobre essa questão da tentação. Você já reparou que não importa em que lugar você esteja do planeta Terra, você sempre é tentado? Você pode ir para o pico do Monte Fuji, ou você pode estar dentro de uma igreja. Você pode estar no meio de uma penitenciária, preso em uma cadeia. Você pode ser o chefe de uma grande empresa. Todos nós sofremos tentação. Como se processa isso? Por que que todas as pessoas são tentadas? Será que Satanás é onipresente? Como ele pode estar em todos os lugares ao mesmo tempo? Porque em todos os lugares somos tentados. Quando a Bíblia fala no Apocalipse de que um terço dos anjos foi enganado por Lúcifer e eles se tornaram demônios junto com Satanás, nós então começamos a ter uma ideia. Existem algumas teorias. Alguns acreditam que cada pessoa, quando nasce, assim como tem um anjo da guarda, também tem um demônio acompanhando para que onde essa pessoa vá, ela possa ser tentada, não importa a situação, as circunstâncias ou o local, ela sempre será tentada. Há uma outra teoria que dizem que todo o planeta Terra está mapeado e existem então os demônios que tentam por área,
geográfica, por área de atuação, de tentação. Dizem que há especialistas dentro do mundo das trevas, nos conduzindo ou para pecados na área da sensualidade, ou na área da gastronomia, em todas as áreas da vida. Agora, independente da forma como isso se processa, eu acho que a gente nem precisa gastar tempo estudando, pesquisando, elaborando teorias, ou defendendo uma teoria ou outra. O fato é que a realidade é essa. Todos nós somos tentados. Não importa a situação, não importa o local. Então, se essa é uma realidade, como poder vencer? Essa é a questão. Como vencer o pecado? Como vencer a tentação? O que a Bíblia fala a respeito da tentação? Até que ponto a tentação é só tentação e quando ela passa a ser pecado? Uma vez que Cristo Jesus disse, se você pensou de maneira impura qualquer coisa em relação a uma mulher, você já adulterou com ela. Então a gente começa a descobrir que pecado é muito mais do que uma ação. Além de ser um estado, além de sermos pecadores, também o pecado, o ato do pecado pode ser consumado antes mesmo de uma ação. Então vocês começam a perceber que, teologicamente, esse é um assunto interessante, complexo, e que a gente precisa saber pelo menos o mínimo para sabermos contra quem estamos lutando. Eu queria que você abrisse a sua Bíblia, eu vou abrir aqui a minha, em 1 Coríntios, no capítulo 10, no verso 13, para começarmos a entender um pouco a respeito da tentação e o que a Bíblia fala a respeito dela. 1 Coríntios, no capítulo 10, no verso 13, nós lemos o seguinte: não veio sobre vós tentação senão humana, e fiel a Deus, que não vos deixará tentar acima do que podeis resistir. Antes, com a tentação, dará também o escape para que possais suportar. A Bíblia está dando uma orientação importantíssima para a compreensão desse tema. A primeira coisa é, a nenhum de nós veio uma tentação sobre-humana. Nunca você foi tentado além das suas forças de resistência. É por isso que o pecado não tem justificativa. É por isso que ninguém pode pegar e falar assim, não, mas é o seguinte, não era muito forte, eu não consegui resistir. Você poderia ter resistido, eu poderia ter resistido. A verdade é essa. Quando a gente vê na Bíblia Deus falando, olha, da mesma forma que vem a tentação, também vem o que? O livramento. Por isso que ninguém pode arrumar qualquer desculpa para o pecado. Você foi tentado, você está sendo tentado, Deus te dá forças para você poder vencer a tentação. Tantas circunstâncias, tantos escapes, é um telefone que toca, é um sinal que fecha quando não era para fechar, é alguma situação acontecendo, é Deus avisando você para não pecar, é Deus te dando escape. Todo o caminho é o caminho do pecado onde você se encontra, mas Deus te abre uma porta no meio do nada e diz, filho, há uma saída para você. Se você quiser não pecar, eu apoio você, eu defendo você, eu estou ao seu lado. Por isso é que não existe desculpa para a tentação. Todas as vezes que você pensar, todas as vezes que você imaginar-se sendo tentado, que você pode imaginar que uma tentação possa ocorrer, lembre, Deus está ao seu lado. É o Espírito Santo que nos convence da justiça, do pecado e do juízo. É o Espírito Santo que vai já nos conduzindo. E eu vou dizer uma coisa a você. Talvez você não tenha percebido algumas coisas até hoje na sua vida. Mas muitas vezes, inúmeras vezes, se não todas as vezes, antes da tentação chegar, o Espírito Santo já estava protegendo você e já estava te avisando de possíveis problemas e possíveis situações. Antes de você consumar o pecado, o Espírito Santo já começa a trabalhar no seu coração. Agora, você precisa ter certeza de uma coisa. Não se vence uma tentação na hora da tentação. Se vence a tentação antes dela surgir. Antes dela surgir. Quando eu tenho comunhão com Deus, quando eu escolho permanecer com Cristo, quando eu acordo e no primeiro momento do meu dia eu passo tempo com as Sagradas Escrituras, quando eu priorizo Deus na minha vida, eu começo a vencer a tentação que ocorrerá no final do dia. Agora, se eu não tenho contato com Deus, se eu não oro a Deus ou faço uma rápida oração formal logo cedo pela manhã e vou para o trabalho, vou para a faculdade, vou para... Não importa. Querido, você já começou a cair em pecado e não sabe.
É assim que funciona. Por isso, entenda, você nunca será tentado mais do que você pode suportar. Uma tentação é vencida muito antes dela ocorrer. São as pequenas decisões durante todo o dia. Aquilo que eu ouço, aquilo que eu como, aquilo que eu assisto, o que eu leio, tudo isso estará definindo se eu vou resistir à tentação ou se eu vou cair em tentação. Por isso a importância de vivermos uma vida santificada ao Senhor. Mas há mais um texto que eu acho bastante relevante. Tiago, no capítulo 1, no verso 12, lá no finalzinho da Bíblia, um pouco mais à frente, Tiago, no capítulo 1, no verso 12, há uma informação importante para todos nós que queremos desesperadamente vencer o pecado. Tiago 1, verso 12, diz assim: bem-aventurado ou feliz o homem que suporta a provação, porque depois de ter passado na prova, receberá a coroa da vida que o Senhor prometeu aos que o amam. Olha, a Bíblia diz: feliz aquele que consegue suportar a provação. Lembre-se de que Jesus Cristo foi tentado, e ele sim foi tentado além dos limites humanos. Não houve restrições para as tentações de Cristo Jesus, e ainda assim ele venceu. Ele era homem como você e como eu. Eu e você podemos e devemos vencer cada pecado. Agora, lembre-se, quando eu venço uma tentação, os méritos não são meus. Porque quem me deu a força e quem me deu o querer para conseguir realizar essa façanha espiritual é Deus. Não é isso que a Bíblia diz? O querer e o efetuar vem de Deus. O querer vencer o pecado e o efetuar vencer o pecado vem dele. É por isso que ninguém será salvo pelas obras como mérito pessoal. Os méritos são exclusivamente de Cristo. Mas quando eu decido, no meu livre-arbítrio, resistir à tentação, resistir à provação, eu começo então a decidir o meu destino eterno. Algumas pessoas são tentadas a pensar, tentadas pelo inimigo de Deus, e você sabe que tentar alguém também é pecado. Satanás, ele pagará pelos seus pecados e pelas tentações que ele promoveu, porque tentar alguém ao pecado também é um pecado. Mas Satanás não vai pagar os seus pecados. Só existe um ser que pode pagar os seus pecados, e esse ser é Jesus Cristo. Alguém vai pagar o pecado. Ou Jesus vai pagar o seu pecado, ou você vai pagar o pecado. Mas alguém vai pagar. Satanás pagará pelos dele, por aquilo que ele intentou, por aquilo que ele tentou e pelos pecados pessoais. Agora, os seus pecados, ou Cristo paga, ou você paga. Mas quando a gente toma a decisão de vencer o pecado, quando eu decido viver uma vida santa diante do meu Salvador, então eu começo a resistir o pecado. Resistir o diabo e ele fugirá de vós. A gente precisa ter a coragem de viver uma vida santa. Deus tem sede de homens e mulheres que tenham coragem de viver uma vida santa. Agora, lembre-se sempre no que eu vou dizer agora a você. Não se fazem mártires 5 minutos antes da fogueira. Você não vai vencer a tentação que te atormenta e o pecado que te derruba e que te destrói 5 minutos antes da tentação. É por isso que durante toda essa mensagem eu vou dizer que só existe um caminho para vencer o pecado. É se Cristo vencer por você. Porque se você pudesse vencer a tua tentação, se você tivesse condições de vencer por você mesmo os teus pecados, Jesus Cristo não precisaria ter vindo. Ele não precisaria ter vindo a essa terra morrer e vencer no meu e no seu lugar. Lá no livro de 1 João, nós não vamos ler essa passagem, mas lá no finalzinho da Bíblia, no livro de 1 João, no capítulo 3, a Bíblia declara e João declara que Jesus Cristo veio para destruir as obras do diabo. Essa é a função de Cristo, porque eu não conseguiria destruir, eu não conseguiria vencer o pecado que habita em mim. Então Cristo Jesus vem e vence no meu lugar. Se eu aceito a Jesus na minha vida, se eu tenho relação, se eu tenho comunhão com Ele, você sabe o que eu estou dizendo? Pare para pensar. Olha a sua vida cheia de vergonha, cheia de pecado, cheia de tristeza. Olha a quantidade de lágrimas que você já fez seus filhos e sua esposa derramar, o seu esposo derramar. Veja quantas vezes seus pais, sua mãe já chorou, quantos anos a sua mãe ora por você, por causa das suas
dos seus erros, dos seus pecados, da sua irresponsabilidade moral. Quantas vezes as pessoas que estão ao seu redor, seus parentes, sofrem por sua causa? Agora que você consegue imaginar um pouquinho melhor isso, pare para pensar se você de fato tem uma comunhão genuína e real com Cristo. Eu garanto que não tem, porque a Bíblia diz que quem permanece em Cristo não vive pecando. A tentação não é mais forte do que você pode suportar. Satanás, ele pode tentar você, mas ele não pode obrigar você a pecar. Aliás, Satanás não pode tocar na sua vida. Não é dado a ele o direito de encostar em você ou na vida dos seus filhos ou da sua família. Você precisa permitir que ele entre e invada a sua casa. Sabe como que a gente permite? Todas as vezes que a gente escuta música secular, baixa, torpe. Todas as vezes que a gente aluga filmes que deturpam todos os conceitos e princípios bíblicos, nós estamos arrombando e escancarando as portas do nosso lar para que o inimigo entre. Todas as vezes que eu não faço culto familiar com os meus filhos e com a minha esposa, estou dizendo: Satanás, essa casa aqui não tem dono, entre e tome conta. Você pensa que não é assim, mas é exatamente isso que ocorre. É por isso que na sua casa não existe paz, é por isso que não existe amor, é por isso que só existe discussão, é por isso que só existe briga, muitas vezes com violência física. É por isso que o amor passa longe, é por isso que os irmãos não se dão em casa. Querido, a verdade é uma só, você vive um grande conflito entre o bem e o mal, entre o certo e o errado. Para de imaginar que apenas conceitos sociais, psicológicos, emocionais, que só leituras de livros, de autoajuda vão resolver o seu problema, porque não vão. Ou Jesus entra na sua vida e ele vai transformar a sua existência, ou você vai continuar sofrendo as misérias da sua vida pequena e triste. Entenda, o pecado ele destrói a sua vida e a vida das pessoas que estão ao seu redor. Agora, se você escolher resistir, se você escolher resistir, você será feliz. É o que a Bíblia diz: bem-aventurado o homem que suporta a provação. E eu sei que não é fácil. Eu sou homem como você. Eu sofro das mesmas tentações, os mesmos problemas. Não é simples, não é fácil. Se o joelho não estiver no chão o tempo inteiro, a gente cai. A gente é derrubado como uma folha. Nós não temos força alguma para vencer o pecado, força alguma para resistir à tentação, se não vier de Deus. É por isso que você precisa desesperadamente ler a Bíblia, estudar a palavra do Senhor, passar tempo com Jesus, orar a Deus, clamar, apresentar seus filhos ao Senhor Jesus, abençoar seus filhos com palavras bíblicas. Ah, querido, nós estamos numa guerra e você será derrotado se você não tomar uma atitude hoje. Se você não tomar a decisão de estar com Cristo agora, nesse exato momento. Há mais textos que eu gostaria de repartir com você. Agora no livro de Romanos. Romanos no capítulo 12, no verso 2. Se você tem a sua Bíblia, um verso bastante conhecido. Eu já fiz uma exegese bem prática a respeito desse verso em um outro programa aqui no Está Escrito Adoração. Mas eu gostaria de dar um outro enfoque agora. Romanos 12, 2 diz assim: e não vos conformeis com este mundo, mas transformai-vos pela renovação do vosso entendimento, para que experimenteis qual seja a boa, agradável e perfeita vontade de Deus. Transformai-vos. Sabe o que a Bíblia quer dizer com isso, não sabe? Transformação. Deus espera que você seja transformado. Essa é a vontade de Deus. Porque todos nós precisamos de transformação. Uma vez que nós herdamos geneticamente toda essa carga de pecado, uma vez que os nossos pensamentos são maus, maliciosos, nós precisamos de uma transformação. E não é uma transformação qualquer, não. É uma metamorfose completa. Nós precisamos de uma transformação total. A verdade é que parece que nós nascemos do avesso. E a obra do Espírito Santo durante toda a vida é nos colocar do lado direito, para que a gente possa entender e compreender as coisas do Espírito, que se discernem pelo Espírito. Sabe, eu acho que existem dois extremos perigosos para você e para mim. Um deles é acharmos que todas as coisas da nossa vida têm cunho espiritual. O indivíduo está com febre, ah, é o encosto, é o diabo, e nananã, nananã.
Querido, às vezes nós ficamos com febre porque estamos num mundo cheio de pecado, onde tem doenças, e às vezes não é uma ação direta de Satanás, embora indiretamente seja, por causa do pecado que entrou nesse mundo. Esse é um extremo, achar que tudo é espiritual. E outro extremo é achar que nada é espiritual. E tem muitas pessoas que são céticas, ou que você pergunta assim, ó, você crê em Deus? Creio, creio em Deus. E qual é a sua religião? Não, ou eu sou católico, não praticante. Não, eu já fui da Assembleia de Deus. Quer dizer, não é nada. Católico não praticante é não ser nada. E é muito pior você não ser nada do que ter qualquer religião. Você precisa ter uma religião. E você precisa ter uma religião bíblica. E você deve buscar na Bíblia saber onde você deve frequentar, que igreja você deve ir. Então são dois extremos, daqueles que são mais radicais e às vezes beirando o fanatismo, tudo é espiritual, tudo é espiritual, tudo é espiritual. Nem sempre é assim. Às vezes os pneus furam porque são feitos de borracha. Não é nem Deus querendo salvar você ali na frente, nem o diabo tentando matar você. Às vezes os pneus furam porque são feitos de borracha. Então, há dois extremos. Eu quero hoje tratar desse extremo aqui, de pessoas que acham que nada é espiritual. Ah, não, está tudo certo, está tudo bem, está tudo tranquilo, não há problema nenhum, não há dificuldade nenhuma, a questão não é espiritual, a minha questão é simplesmente social, eu tenho que me arrumar com a minha esposa, tenho que conversar com ela, eu tenho que dialogar mais com meus filhos, passar mais tempo com meus filhos e vai dar tudo certo. Não vai dar certo. Você pode imaginar que vai dar certo, você pode acreditar que vai dar certo, mas não vai dar certo. Porque qualquer relação humana, seja de amizade, seja de namoro, seja entre irmãos, pais e filhos, avós e netos, não importa. Se Deus não estiver azeitando essas relações, em algum momento nós iremos sofrer e faremos outros sofrerem. Nós precisamos de uma transformação completa, total, eu e você, na nossa vida. Há mais um texto. Nós estamos lendo bastante aqui para a gente poder crescer no conhecimento desse assunto específico, tentação, para podermos vencer. Já descobrimos que nenhuma tentação é maior do que aquela que nós podemos suportar, que quem consegue suportar em Cristo Jesus, os méritos são dele, mas nós nos tornamos felizes e felicidade é aquilo que você quer e aquilo que eu quero. E a gente descobriu outra coisa, nós precisamos de uma transformação, porque a nossa natureza inclina-se o tempo inteiro para o pecado. Nós precisamos corrigir a rota, uma transformação total, e isso só acontecerá pela renovação do nosso entendimento. Ao entendermos que a minha felicidade depende da minha comunhão com Deus, eu começo a enxergar o mundo de uma outra maneira. É a minha cosmovisão mudando, é a minha capacidade de perceber as coisas agora com um pano de fundo totalmente diferente, um pano de fundo bíblico e religioso. Efésios 4:27. Vamos estudar um pouquinho mais. Efésios 4, no verso 27, nós lemos assim. Acompanhe comigo. É uma frase só. E não deis lugar ao diabo. Você tem dado lugar ao diabo na sua vida? Você tem deixado Deus decidir as grandes e as pequenas coisas na sua vida ou é você que decide? Sabe, é muito simples. Deus nunca obrigou ninguém a nada. Nunca. Deus nunca vai obrigar você a fazer algo que você não queira. Se você quiser tomar as rédeas da sua vida agora nas suas mãos e guiar-se, sem problema nenhum, Deus o deixará com os seus erros. Deus vai deixar você do jeito que você está, com as decisões que você está tomando. O amor dele não vai mudar. Ele vai continuar amando você, vai continuar protegendo você, vai continuar torcendo por você para que você volte para os seus caminhos. Mas o que ele vai fazer? Te obrigar? É claro que não. Ele não vai te obrigar nem por um segundo. Ao contrário disso, Deus sempre vai respeitar a sua liberdade. Deus sempre vai respeitar o seu livre-arbítrio. Ele sempre vai estar perto de você, apelando ao seu coração. Mas Ele nunca irá te obrigar. Você tem dado lugar ao inimigo de Deus na sua vida? Mas como que eu dou lugar ao inimigo de Deus na minha vida? Eu torno a dizer a você, o que você assiste? Sabe, eu não sou contra a televisão, trabalho em uma, você sabe disso. Mas há milhões de cristãos que passam horas na frente de um programa chamado novela.
E eu não quero aqui ser radical, nem ser demodê, ultrapassado. Mas, querido, você fica vendo uma dramaturgia onde tudo que é errado e contrário à Bíblia é ali feito e realizado. E aquilo tudo inundando a sua mente, o seu coração, e você diz assim, não, eu consigo fazer perfeita distinção entre o virtual, entre a novela e a vida real, está tudo certo. Querido, nós começamos a torcer para que o rapaz adultere e traia a esposa com a outra menina. A gente fica torcendo num filme para o bandido conseguir efetuar o roubo do banco. O que é isso? Nós parece que rompemos com os nossos princípios quando assistimos essas coisas que são erradas. Você tem que se definir de que lado você está, de que lado eu estou. Ou eu odeio as coisas que Deus odeia e amo as coisas que Deus ama, ou eu vou continuar me confundindo. Parece que a vida do cristão é o encontro do Solimões e do Rio Negro. A gente não sabe o que, que é o quê. É aquela área cinza, né? O problema não é nem o preto nem o branco, é a área cinza que a gente vive, que a gente diz assim, não, veja bem, não está bem preto, aqui ó, tem um pouco de branco, senão não ia ser cinza. A gente tem que definir, ou eu sou cristão ou eu não sou cristão. Você tem dado lugar a Satanás na sua vida? Você tem gasto ou gastado o seu tempo com aquilo que não eleva o teu espírito? Então você está dando espaço para o inimigo de Deus. Cuide com isso. Cuide com as vias da alma. Cuide com aquilo que influencia os teus pensamentos, porque todos os seus pecados começaram aqui. Todos os teus erros começaram aqui, querido. Sabe, eu falo isso com o meu coração assim, aquecido, porque a minha vontade era poder decidir por você algumas coisas, mas eu não posso. Deus quer decidir por você, mas não vai. Porque precisamos respeitar a sua liberdade, que é o que você tem de mais sagrado. Mas, por favor, ouça a mensagem da palavra do Senhor. Há um outro texto na Bíblia, agora no mesmo livro, só que no capítulo 6, no verso 11, que diz assim: revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que possais estar firmes contra as astutas ciladas do diabo. Satanás é astuto. Ele vai armar para você. No momento de distração, no momento de descuido, ele já estará ali te esperando. Por isso a Bíblia diz, olha, você precisa se revestir da armadura de Deus. E como que a gente se reveste dessa armadura? Lendo a Bíblia todos os dias. Não pode falhar um dia. Não pode falhar nunca. Você precisa disso aqui para viver, como você precisa do ar para viver. Sabe, nós estamos numa guerra, é uma luta. Você será destruído. A sua casa será destruída. Ou você entende que você precisa disso, ou você será destruído, querido. Há mais um texto, o último texto, no livro de Tiago. É o último texto que nós vamos ler. Tiago, no capítulo 4, o verso 7 até o verso 10. Se você tem a sua Bíblia, pode abri-la. Tiago, no capítulo 4, do verso 7 ao verso 10, diz assim: sujeitai-vos, pois, a Deus, resisti ao diabo, e ele fugirá de vós. Chegai-vos a Deus, e Ele chegará a vós. Lavai as mãos, pecadores, e vós de duplo ânimo. Purificai os corações. Senti as vossas misérias, e lamentai, e chorai. Converta-se o vosso riso em pranto, e a vossa alegria em tristeza. Humilhai-vos perante o Senhor, e Ele vos exaltará. O que me chama a atenção nesse último verso é que diz assim: voz de duplo ânimo. Sabe o que é isso? A pessoa que ama a Deus, mas também vive no pecado. É a luta do cristão. É aquilo que Paulo descreve em Romanos 7, o bem que eu quero fazer, eu não consigo, e o mal que eu odeio, é isso que eu acabo fazendo. Você sabe que cada tentação vem de acordo com o gosto do cliente. Se você, em algum momento, se envolve com um pecado, é porque você gosta daquilo. Para algumas pessoas, tomar cerveja é uma tentação tremenda. Para outros, pode ter 3, 4, 5, 10 engradados de marcas diferentes, aquilo lá vai pegar pó. Porque não gosta, não é tentação. Se você é tentado em alguma coisa, é porque aquilo, de alguma maneira, tem relevância para você.
Mas quando nós nos aproximamos de Cristo, quando nós sentimos as nossas misérias, quando nós choramos, quando nós nos arrependemos e quando nós nos achegamos a Deus, Ele se achega a nós. Então sabe o que Deus faz? Deus manda anjos magníficos em poder para socorrer a desfalecida alma. E a alma tentada, ela é então, depois de resistido pelo poder de Deus, aquela alma é liberta. E Satanás treme e teme pela sua própria existência. E ele é expulso da sua casa ou de onde estiver perto de você. Porque você tomou a sua decisão de permanecer ao lado de Cristo, firme com Ele. Eu termino a mensagem de hoje com uma pequena ilustração. Que para mim é a melhor que eu já ouvi até hoje. Você já viu um submarino atômico? Você sabe que mesmo submarinos atômicos, eles não podem descer a qualquer profundidade. Há alguns anos, um submarino atômico chamado Rompedor, ele foi esmiuçado e as suas grossas placas de aço foram trituradas como se fosse um pedaço de papel, porque ele desceu uma profundidade maior do que ele podia suportar. É o peso, é a pressão do mar sobre um submarino. Você já reparou que o ser humano até consegue descer a profundidades absurdas, 11 mil metros lá embaixo no oceano. Mas o indivíduo ele tem que ir dentro de uma bola de aço, com uma roupa especial. Ele só consegue ver pela escotilha. Mas sabe o que ele vê ali? Por incrível que pareça, com todo o peso de 11 quilômetros de água em cima, ele vê peixes. Tranquilos, calmamente nadando, suportando toda aquela pressão. E eles não têm nada mais do que escamas ou couro para conseguir resistir toda aquela pressão. E submarinos atômicos são destruídos. Como pode isso? Há uma única explicação. Quando esses peixes foram capturados e foi estudado a razão de eles conseguirem suportar a pressão, sabe qual era o segredo? Internamente eles tinham uma pressão igual à externa, só que no sentido oposto. E anula a pressão do peso do mar sobre eles. Perceba? Pressão interna igual no sentido oposto. A tentação ela pode ser poderosíssima, a pressão pode ser intensa, mas se você tiver dentro de si a mesma pressão no sentido oposto, ou seja, se você tiver uma comunhão tal com Cristo, poderosa, alicerçada, diária, firme, essa pressão interna no sentido oposto anula a tentação. A tentação não tem mais significado, não tem mais peso. Pressão igual, mesma intensidade, no sentido oposto, anula a pressão, não só para peixes, para cada ser humano. Você quer ser um vencedor? Querido, é hora de você entender que nós precisamos louvar a Deus. Porque hoje Ele sussurra o seu coração. Ele diz, eu quero entrar na sua casa, na sua vida. Eu preciso de uma chance para alcançar você. Você se sente só? Você se sente em algum momento solitário, sozinho? E você precisa aceitar sim ao Senhor Jesus. Aceite agora. Mesmo que você seja um cristão, aceite para que Ele vença por você. Decida estudar a sua palavra. Decida estar perto de Jesus. E eu tenho certeza, você vai acabar louvando e engrandecendo o nome de Deus. Meu poder é majestoso.
decidi naquela hora e ouvi. Meu filho velho, por ti sofri naquela cruz. Eu já morri, deixa o passado de sofrimento e dor que te separa do meu imenso amor, estou aqui pra te dizer que sinto sim o teu sofrer, meu bom Jesus, tu és a vida e luz, traz a esperança e muda todo o coração que se aceito sim. Querido, se puder, feche seus olhos, curve sua fronte e vamos juntos orar a Deus. Querido Pai, nós queremos ter a certeza de que o Senhor vencerá por nós. Mas para isso sabemos que precisamos buscar o Senhor a cada manhã, passar tempo contigo, para que o Senhor seja o nosso grande general. Esteja, Pai, ao lado de cada um dos teus filhos que sofre tentando se libertar do pecado. Que a tentação não tenha poder sobre eles, assim como um dia o Senhor venceu a cada tentação. Fica, Senhor, ao nosso lado sempre. Em nome de Jesus. Amém. E lembre-se, querido, está escrito: nem só de pão viverá o homem, mas de toda a palavra que sai da boca de Deus.